O ministro Félix Fischer, do Superior Tribunal de Justiça, negou habeas corpus ao empresário Constantino de Oliveira, o Nenê Constantino. Ele é acusado de mandar matar o ex-genro. A defesa pretendia suspender a sessão do Tribunal do Júri, marcada para o próximo dia 27, até que o STJ se manifestasse sobre a realização de perícia nos resultados da quebra do sigilo telefônico do empresário. A repórter Kátia Gomes tem mais informações para a gente. Kátia, boa noite. Boa noite, William. Boa noite a todos. No STJ, os advogados questionaram as conclusões da quebra de sigilo telefônico de Nenê Constantino, apontando diferenças entre os dados enviados pelas operadoras de telefonia e o relatório da autoridade policial. Também pediram a reabertura de prazos para a manifestação da acusação e da defesa. Os pedidos já haviam sido negados pelo Tribunal de Justiça do Distrito Federal. No STJ, o ministro Félix Fischer também negou a liminar. As questões de méritos apontadas pela defesa serão analisadas pela quinta turma. Nenê Constantino é acusado de tentar matar o genro, mandar matar o genro por causa de conflitos de família. A tentativa de homicídio ocorreu em junho de 2008 aqui em Brasília. De acordo com a denúncia, o crime só não aconteceu porque os tiros disparados atingiram apenas o veículo conduzido pela vítima. William, é com você. Obrigado, Kátia.